A Oroch ficou muito interessante, principalmente pelo motor 1.3 litros turbo. Ela melhorou demais com relação ao anterior. O carro está muito mais no chão, muito mais no pé. Você encosta o pé, ela responde rapidamente. E ela tem como opção esse 1.3 turbo que nós avaliamos. E ainda tem o aspirado 1.6 de 120 cavalos, que eu acho que vai continuar meio manco como era antigamente. Já esse 1.3 que tem uma potência aí de 170 cavalos e um torque de 27,5, casou muito bem com esse CVT que simula 8 velocidades. Realmente, você sabe, particularmente eu não gosto muito do CVT, mas aqui tá bem feitinho, tá bem escalonado. O que me chamou a atenção foi a alavanca, não gostei, é um dislike da minha parte. A alavanca é alta, parece de um câmbio de transmissão mecânica. Você não tem uma referência das marchas na parte de baixo, porque ali embaixo você tem uma coifa. E você tem que estar olhando no painel para ver qual a marcha que você está colocando. A marcha que eu falo é drive, par, neutro, nem isso você consegue ver embaixo. Então você tem que ficar olhando no painel. Isso aí para mim foi um dislike. Eu acho que transmissão automática tem que ter alavanca curta e tem que estar marcando do lado dela a posição que ela se encontra naquele momento. Enfim, acelerou, ela responde, a motor 1.3 turbo, que foi o carro que nós avaliamos. Ele, você tirando o pé numa descida, ele segura, não é aquela coisa solta de antigamente. Faz curvas com maestria, muito bem, principalmente em asfalto e terreno normal. Ela tem todos os controles por lei de velocidade, ABS, controle de estabilidade. E com isso, logicamente que ela fica muito macia e ela é bem silenciosa, pelo menos esse modelo, essa versão. Faz um 0 a 100 muito bom, retomada de velocidade, 0 a 100, 40 a 120, acelera com certa facilidade. Logicamente, é um carro mais leve, com esse motor, ele ficou até melhor do que a própria Duster. Já nas estradas de terra, ela também se mostrou muito estável. Ela vem com um pneu cidade-estrada, um pneu novo da Michelin, que vale a pena fazer alguma observação a respeito dele. Ela tem uma pega muito boa na estrada de terra. Uma estrada de terra, logicamente, não era um 4x4, mas era uma terra com cascalho, muito comum aqui no interior de São Paulo. Buracos, pulos, vamos dizer assim, lombadas na terra. Ela foi muito bem. E faz curvas muito bem também. A traseira não desgarra, mesmo sendo uma picape. Mesmo que a suspensão traseira é independente, como se fosse de um veículo de passeio. Por não ter 4x4, você não tem o eixo rígido atrás. Então ela dirige como um carro de passeio, e ela é mais alta, ela tem um ângulo de ataque muito bom, ou seja, é um carro agradável também na terra, gostei muito do dirigir na terra. Os freios também respondem muito bem, tanto no asfalto quanto na estrada de terra, e quando você freia na estrada de terra, pela ação do ABS, ela se mantém na reta, para num espaço bastante curto, enfim, tá perfeito, muito bom. Resta saber agora como é que vai ser a concorrência dela com a Fiat Strada, que eu acho que é mais a cara para bater com a Strada. Eles colocam a Fiat Toro como objetivo, talvez a mais cara da Oroch venha atrás das mais baratas da Toro, mas eu aí fico na dúvida qual que seria melhor. E pro fim do ano vem a Chevrolet Montana, então vamos ver como é que ela vai ficar aí se comparada à Strada, à Toro, à Montana. É uma bela briga para esse ano de picapes. Esse ano aqui que está sendo um ano de muitas picapes, tanto das médias quanto das pequenas.
Olá, você do Mecânico Online, tudo bem? Estou aproveitando a visita do presidente da Renault aqui em Pernambuco para falar sobre as novidades que a marca traz e também de tecnologia. Presidente, hoje foi um momento muito importante com o anúncio da terceira etapa de um projeto de mobilidade elétrica aqui em Pernambuco, em Fernando de Noronha. Como é que foi esse momento? O que é que vai trazer de novidade essa terceira etapa? Olha, na Renault a nossa visão é que mais do que produzir automóveis, nós queremos ser uma referência em novos modelos de mobilidade aqui no Brasil, né? O tema dos veículos elétricos na Renault faz parte já da nossa história há mais de 10 anos, que nós temos a concepção, a industrialização e a comercialização de veículos elétricos. E ao longo desses 10 anos, nós temos vários projetos que nós fizemos na Europa e uma delas é o que nós chamamos de Smart Island. Okay? Então, a Smart Island é o que nós estamos trazendo aqui para Fernando de Noronha. O projeto com Fernando de Noronha começou em 2019, no projeto Noronha Carbono Zero. Então, no início, nós começamos a vender os primeiros veículos elétricos lá na ilha, então, para os empresários locais que compraram Zoe e Kangoo e Tech, que são veículos 100% elétricos. Uma segunda etapa, junto com alguns parceiros da iniciativa privada e também com a administração da Ilha de Fernando de Noronha, junto com o governo do estado, nós inauguramos um pórtico de energia solar. Então, a energia solar é que gera a energia elétrica e permite o abastecimento dos veículos elétricos que rodam na ilha. E agora nós estamos numa etapa, um projeto com a Neo Energia, aqui a empresa de energia de Pernambuco, no projeto Trilha Verde. Então lá é um laboratório a céu aberto, onde eles vão utilizar 10 veículos elétricos da Renault para testar a utilização dos veículos elétricos em todo o ecossistema que nós temos lá em Fernando de Noronha. Perfeito, um projeto completo, desde a origem da energia, passando pelos veículos, a utilização, tudo isso muito sustentável, alinhado com a eficiência energética. E aproveitando nesse link aí das novidades da Renault, a gente já ouviu falar do Kwid elétrico. Esse modelo chega aqui no Brasil esse ano, segundo semestre. Como é que está a previsão de vocês para mais um veículo elétrico da Renault aqui no mercado brasileiro? Olha, hoje aqui no Brasil nós comercializamos o Zoe e-Tech e o Kangoo e-Tech. São dois veículos 100% elétricos. O Zoe é um veículo de passeio, o Kangoo é um veículo de carga, um veículo pequeno para carga. E nós já anunciamos que a partir do segundo semestre desse ano nós vamos trazer o novo Kwid e-Tech, que também é um veículo 100% elétrico, e a Master e-Tech, que é um furgão grande. Então, com o Master e mais o Kwid, nós vamos ter a gama elétrica mais completa aqui no Brasil. Dois veículos de passeio, dois veículos de carga. E o veículo de carga é super importante, né? Porque o que a gente está vendo é que muitas empresas de logística têm também compromissos com a agenda ESG, né? Então, tudo que está relacionado à sustentabilidade. Então, os clientes estão buscando ter, principalmente no que a gente chama de last mile, que é a entrega dentro da cidade, aquele último percurso, a utilização de veículos elétricos. Falando mais agora em mecânica online, eficiência energética, qual o desafio para a gente tornar o veículo elétrico economicamente mais viável para as pessoas, para ter acesso? Quanto você acredita isso? Porque a gente já tem a oportunidade de rodar com os veículos, viu quanto o desempenho é muito bom de um veículo elétrico, mas ele ainda está distante no fator de economia e tem um preço mais competitivo. Como é que o senhor visualiza aí esse comportamento de mercado para tornar o veículo elétrico mais acessível? Olha, o que a gente vê é que os veículos elétricos, cada vez mais, eles vão ter custos menores, não só pela eficiência que nós temos nas nossas fábricas, tudo que é engenharia de processos, mas também o ganho de escala de produção, né? Cada vez mais a venda de veículos elétricos cresce no mundo, principalmente em mercados como Europa, China e, não tenho dúvidas, a partir de agora, impulso também nos Estados Unidos. Então, o veículo térmico, cada vez mais as legislações de emissões são mais restritas, que faz com que a gente tenha que colocar mais equipamentos, que o custo se torne mais elevado. Então, o que a gente vê é que ao longo dos próximos anos essas curvas vão se encontrar e o custo do térmico e do elétrico ele vai ser o mesmo, né? Por outro lado, acho que tem o tema do veículo elétrico não é só o custo de aquisição, você tem também todo o que a gente chama de TCO, né? Que é o custo de utilização do veículo. Operacional. Então, por exemplo, hoje, o custo para você rodar, o custo por quilômetro rodado de um veículo elétrico, ele é em torno entre 10% e 15% do custo de um veículo a gasolina, em função do valor do combustível e o custo da energia elétrica. E quando você começa, acho que a análise completa exige colocar, por exemplo, o custo de manutenção. Então, tudo isso, acho que um cliente
principalmente o cliente frotista, ele toma em consideração quando ele escolhe um veículo elétrico. Perfeito. Nesse mês de março, a Renault fez dois anúncios importantes para o mercado brasileiro. Uma nova plataforma, um novo SUV e um novo motor 1.0 turbo, que serão produzidos aqui no Brasil. Isso é muito bom para o nosso mercado também, né? Isso, ao longo de 2021 e 2022, nós anunciamos um plano de investimento de R$1,1 bilhão para a renovação da nossa gama atual de produtos que nós produzimos aqui no Brasil. Agora é um segundo anúncio, um novo investimento, então uma nova plataforma, um novo motor que dá origem a um novo veículo que vai ser produzido no Complexo Industrial Ayrton Senna, em São José dos Pinhais. Perfeito. Agradecendo a presença do presidente da Renault do Brasil, Ricardo Gondo, aqui acompanhando o Mecânico Online. Presidente, mais alguma novidade, algum lançamento que a gente pode estar esperando aí, que chegue em breve aí da marca Renault aqui no nosso mercado? Sim, vocês vão ter novidades. Acho que ao longo do mês de abril a gente tem mais novidades para lançar aqui no mercado brasileiro. Perfeito, presidente. Obrigado. Obrigado. Alarm Center, distribuidor autorizado Intelbras. Trabalhamos com CFTV, alarme, incêndio, provedor de internet, automação, concertinas, cerca elétrica, controle de acesso, telefonia, redes e energia solar. Avenida Norte, 3652 Tamarineira, Rua Jamaica, 150B, em Biribeira. Avenida Campina Grande, 689, Rodovia BR-104, Caruaru. Fone 4062-9205. Parnamirim Pneus, prestando serviço de qualidade há mais de 20 anos no mercado. Comércio de pneus, alinhamento, balanceamento, troca de óleo, filtros e peças. Abre de segunda a sexta, de 8 às 17, sábado, de 7 às 13, na Estrada do Arraial, 2621, Tamarineira. Telefone 3442-6600. A Clima Rio, há 25 anos no mercado, oferece unidade condensadora, câmara frigorífica, painéis para câmara frigorífica e evaporadora. Você, proprietário de supermercados, frigoríficos, posto de gasolina, restaurante, padaria e indústria em geral, procure a Clima Rio. Fica na Rua Arthur Moura, 91, Galpão 3. Telefone 3497-8888. Auto Total, 32 anos de experiência e oficina especializada em revisão preventiva, reprogramação de motores e pneus de todas as medidas do aro 13 ao 23 em geral, alinhamento computadorizado 3D, balanceamento dinâmico e estático, freio, suspensão, troca de óleo de câmbio automático, injeção eletrônica, scanner de veículos, apanhamos e levamos seu carro. Auto Total, eu conheço, eu confio, Avenida Norte, 4861, fone 3441-5085. Aqui, na Gráfica do Parque, além de uma simples cópia, temos impressões para pequenas, médias e grandes empresas. Produzimos banner, receituário médico, crachá em PVC, encadenações, capa dura para TCC. E também, brindes personalizados como camisas, canecas, sandálias, copinhos, garrafas, squeeze e estampas em almofadas e camisas. A Gráfica do Parque fica na Rua do Futuro, 680, Loja 1, Nas Graças. Telefone 3426-9508. O Kevin e o Tadeu queriam abrir uma empresa, porém não tinham um endereço legalizado. A solução ideal para eles foi contratar um plano de endereço empresarial e fiscal na Multioffice Escritório Virtual. Agora, a empresa do Kevin e do Tadeu está registrada em um endereço de prestígio. Suas correspondências e encomendas são recebidas em horário comercial e se algum cliente vier procurá-los, estes serão imediatamente informados. Multioffice Escritório Virtual, tornando viável seu negócio.
Mecânico Online veio aqui na Argentina, Foz do Iguaçu, para fazer o test drive off-road da nova Nissan Frontier. A estratégia da Nissan com o lançamento da nova Frontier é, sem sombra de dúvidas, o market share. Hoje ela ocupa o quinto lugar nas vendas de picapes e à frente a Toyota Hilux domina o mercado, seguido pela Chevrolet, Ford Ranger, Mitsubishi L200 e tem em sexto lugar a Volkswagen Amarok. A nova Frontier é fabricada na Argentina, onde estivemos fazendo as avaliações on-road e off-road. Ela teve esse conceito global trazido da Nissan que chama-se Emotional Geometry Design, onde você tem uma grade muito maior, mais robusta, mais agressiva, e os novos faróis com LEDs, quádruplos, novidade nesse mercado, e a assinatura na forma de uma letra de C, que também é acompanhada na traseira. Ela foi redesenhada para ter essa cara de mais aventureira, mais off-road, para o pessoal que ainda gosta de andar com esse tipo de veículo nas estradas de terra. Então eles fizeram vários detalhes que ampliaram o seu tamanho e deixaram uma cara mais agressiva de 4x4. A caçamba teve seu design levemente aumentado. Ela parte com 2,5 cm a mais próximo à cabine e chega até 5 cm já próximo da tampa, mas mantém aquela capacidade conhecida de 1.054 litros de carga e carrega 1.030 quilos. Já dentro, ela tem espaço, ganchos, argolas para facilitar o carregamento de carga. E ainda tem uma tomada de 12 volts, que permite a conexões de vários dispositivos na traseira, principalmente no trabalho ou num camping, onde você pode ter necessidade de uma tomada do lado externo do carro. A caçamba ficou 48 mm mais alta. Tem espaço e volume suficiente, como a Nissan já tinha antigamente, um pouquinho mais alta, e você consegue acomodar melhor a tua bagagem aqui dentro, porque ela agora traz uns opcionais para você estancar a bagagem num determinado ponto. A tampa da caçamba teve seu peso reduzido para facilitar a abertura e fechamento e um redesign das molas para ajudar nesse esforço. Falando de mecânica online, ela vem equipada com motor diesel 2.3 16 válvulas e você tem duas versões, a com turbo e a biturbo, uma gerando 163 cavalos e a biturbo, mais potente, 190 cavalos de potência. Os dois motores que são disponíveis nessa linha são o suficiente em termos de torque e potência para vencer os obstáculos de uma trilha ou mesmo carregar o volume e peso de carga que se propõe. O motor, para se adequar às novas normas de emissões, agora conta com o sistema de SCR, com o Arla 32. Portanto, um reservatório de Arla 32, que é acessado no mesmo local do bocal de combustível, na mesma portinhola, você deve abastecer, e ele é avisado por uma mensagem de autonomia no display do painel de instrumentos. No off-road, ela se mostrou bastante estável. A suspensão traseira de eixo rígido com molas helicoidais também segurou bastante o carro e deu muito conforto a ele. O pneu poderia ser um pneu mais viável para 4x4, mas aí, na cidade, você vai ter um comportamento áspero. Então, talvez a pessoa possa ter 4 pneus em casa, off-road, para quando for para a terra, e outro jogo para andar na cidade. Tivemos a oportunidade de avaliar a Nissan Frontier em diversos terrenos, estrada, cidade e principalmente em off-road 4x4, onde andamos em terra batida, seca, úmida e alagada. Ela se comporta muito bem, responde rapidamente aos movimentos de direção e tem a tração muito efetiva. Tivemos a oportunidade de avaliar os diferentes tipos de tração, 4x2, 4x4, 4x4 low, e ela venceu com certa facilidade todos os obstáculos. Particularmente, eu preferia ter pneus AT neste veículo quando no uso off-road, porque eu tenho certeza que ela ficaria muito mais presa ao chão. Mas, em contrapartida, esse tipo de pneu em trânsito urbano se torna áspero. Então, a Nissan optou por um pneu meio a meio, que deixa ela um pouco mais instável nos lameiros.
mas é o carro perfeito para se utilizar nessas situações. A grande novidade da Frontier é na parte de tecnologia, segurança e conforto. Então, eles passam a disponibilizar todos os tipos de alertas de colisão, assistentes de frenagem, alerta de mudança de faixa, assistente de prevenção de mudança de faixa, atenção do motorista que chega a avaliar se o motorista está cansado e pede para que ele pare para tomar um café. Outro ponto interessante são as câmeras de 360 graus, que já existiam em outros veículos da marca, mas agora fazem parte da nova Nissan 4x4, o que é muito útil numa estrada em 4x4 quando você tem a necessidade de ver mais próximo os buracos ou os obstáculos ao seu redor. Internamente é um carro de passeio, bancos de couro, acabamento muito bem trabalhado, e você tem vários recursos eletrônicos e recursos de dirigibilidade, como radar, cruise control, você tem todos os recursos de câmera, inclusive. Abaixo de 10 por hora no off-road, você consegue ver todo o entorno do carro, os 360 graus. É uma picape completa para o uso dia a dia de cidade e muito agradável no uso off-road. A Frontier tem agora 7 configurações, a S, a Attack, a XE e as novas SE Platinum Pro 4X. A Platinum e Pro 4X são carros idênticos, se diferenciam apenas pelo visual externo e alguns acabamentos internos, trazendo para a Pro 4X uma cara de mais aventureira, de veículo para trilha 4x4, e sendo com a Platinum oferecendo todos os mesmos componentes, fica um carro mais urbano, mais familiar. A Frontier tem agora excelentes ângulos de ataque e de saída. São 31,6 graus na frente e 25,7 graus na saída. O que não é só interessante numa estrada 4x4, mas também na cidade, no dia a dia, com tantas lombadas, entradas de garagens, diferenças de níveis. Tem uma altura do chão de 25,2 centímetros. Esse conjunto é suficiente para transpor obstáculos severos. Alarm Center, distribuidor autorizado Intelbras. Trabalhamos com CFTV, alarme, incêndio, provedor de internet, automação, concertinas, cerca elétrica.
controle de acesso, telefonia, redes e energia solar. Avenida Norte, 3652 Tamarineira, Rua Jamaica, 150B, em Biribeira. Avenida Campina Grande, 689, Rodovia BR-104, Caruaru. Fone 4062-9205. Parnamirim Pneus, prestando serviço de qualidade há mais de 20 anos no mercado. Comércio de pneus, alinhamento, balanceamento, troca de óleo, filtros e peças. Abre de segunda a sexta, de 8 às 17, sábado, de 7 às 13, na Estrada do Arraial, 2621, Tamarineira. Telefone 3442-6600. A Clima Rio, há 25 anos no mercado, oferece unidade condensadora, câmara frigorífica, painéis para câmara frigorífica e evaporadora. Você, proprietário de supermercados, frigoríficos, posto de gasolina, restaurante, padaria e indústria em geral, procure a Clima Rio. Fica na rua Arthur Moura, 91, Galpão 3. Telefone 3497-8888. Auto Total, 32 anos de experiência e oficina especializada em revisão preventiva, reprogramação de motores e pneus de todas as medidas do aro 13 ao 23 em geral, alinhamento computadorizado 3D, balanceamento dinâmico e estático, freio, suspensão, troca de óleo de câmbio automático, injeção eletrônica, scanner de veículos, apanhamos e levamos seu carro. Auto Total, eu conheço, eu confio, Avenida Norte, 4861, fone 3441-5085. Aqui, na Gráfica do Parque, além de uma simples cópia, temos impressões para pequenas, médias e grandes empresas. Produzimos banner, receituário médico, crachá em PVC, encadenações, capa dura para TCC. E também, brindes personalizados como camisas, canecas, sandálias, copinhos, garrafas, squeeze e estampas em almofadas e camisas. A Gráfica do Parque fica na Rua do Futuro, 680, Loja 1, Nas Graças. Telefone 3426-9508. O Kevin e o Tadeu queriam abrir uma empresa, porém não tinham um endereço legalizado. A solução ideal para eles foi contratar um plano de endereço empresarial e fiscal na Multioffice Escritório Virtual. Agora a empresa do Kevin e do Tadeu está registrada em um endereço de prestígio. Suas correspondências e encomendas são recebidas em horário comercial e se algum cliente vier procurá-los, estes serão imediatamente informados. Multioffice Escritório Virtual, tornando viável seu negócio.